Eu prometi que ia fazer um vídeo sobre o som dos pulsares, então bora. Os pulsares emitem feixes de radiação de seus polos, que varrem o espaço à medida que giram. Quando esses feixes atingem a Terra, são detectados por radiotelescópios. Então os sinais de rádio são convertidos em sinal de áudio, permitindo que a gente possa ouvir o pulso. Cada pulsar solta uma onda de rádio diferente devido à diferença de rotação. A velocidade que um pulsar gira afeta diretamente a frequência da radiação emitida. Os que giram mais rapidamente emitem radiação com frequências mais altas, resultando em um som mais agudo. Estarei listando 5 deles. Já vou logo avisando que alguns sons podem ser bem altos e outros bem irritantes. Sem mais enrolação, vamos lá. Número 1. PSR B0833-45, também chamado de pulsar vela, uma estrela de nêutrons associada a um remanescente de uma supernova, localizado na constelação de Vela, originado de uma explosão de supernova há cerca de 10.000 anos. Ele está localizado a 800 anos-luz de distância e tem um diâmetro de 20 km. Número 2. J0437-4715, um pulsar de milissegundo, um tipo de pulsar com um período de rotação menor que cerca de 10 milissegundos. Ele orbita uma anã branca, pode girar 174 vezes por segundo e está localizado a cerca de 510 anos-luz da Terra, na constelação de Pintor. Número 3. PSR B1937-21. É o primeiro pulsar descoberto, localizado na constelação de Vulpecula. Ele é incomum, por ser um dos poucos pulsares que ocasionalmente emite pulsos particularmente fortes. Número 4. PSR B0531-21, também chamado de pulsar de caranguejo, é a estrela central da nebulosa do Caranguejo, um remanescente da supernova SN 1054, que foi amplamente observada na Terra no ano de 1054. Ele foi descoberto em 1968 e foi o primeiro pulsar a ser conectado com um remanescente de supernova. Número 5. PSR B0329-54. É um pulsar que fica a aproximadamente 3.460 anos-luz de distância, na constelação de Camelopardalis. Ele completa uma rotação a cada 0,71452 segundos e tem aproximadamente 5 milhões de anos. E esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de me seguirem para receberem mais conteúdos como esse. Até a próxima.